Olá, meus amigos do YouTube. Hoje eu vou apresentar para vocês uma cerveja inglesa, a All Speckled Hen, uma English Fine Ale, tá? É uma cerveja bem tradicional inglesa, né? É uma cerveja bem tradicional inglesa e hoje vamos experimentar, tá? Aqui diz que a All Speckled Hen Original Richard Distinctive, rica e distintiva. Tem 5% de álcool e essa latinha aqui tem 500 ml, né? Essa lata é muito legal, eu gosto muito do desenho dela, um rótulo vermelho com a All Speckled Hen aqui, né? Bem legal. Que mais diz aqui? Vamos buscar mais informações. Aqui tem a tradução em português de cerveja escura, marca Moreland. All Speckled Hen, ingredientes: água, malte de cevada, lúpulo e levedura. Alérgicos: contém malte de cevada, contém glúten, tem 5% de álcool. É produzido pela cervejaria Greene King Brewing Company, no Reino Unido, tá? Bom, aqui entra as informações. Se eu tirar essa etiqueta, deixa eu ver. Vamos tirar aqui a etiqueta. O que que diz aqui? Cerveja inglesa tipo Premium Bitter. Ingredientes: água, malte de cevada, lúpulo, levedura. É legal que já a lata tem a própria tradução, né? É importado por Boxer do Brasil. O que que mais diz aqui? Aroma. Malty and toffee. Então, tem um aroma maltado, pelo que diz aqui na lata, né? E esse cheiro de toffee. Toffee é um tipo de notas de caramelo, tá? É highly roasted. Então, ela tem um leve tostado, tá? No aroma. No sabor, tem abundância de maltes e distintivo toffee character. Então, ela tem também um sabor de toffee, né? No próprio sabor. Essa é uma cerveja que eu gosto muito, tá? Eu realmente gosto muito de tomar ela. É uma cerveja muito gostosa. Eu já experimentei ela várias vezes, né? Tem uns pubs aqui no Brasil que eu já fui que servem um chopp desse All Speckled Hen e é muito, muito gostoso. O único ruim é a parte do preço, né? Shut up and take my money. Que não é uma cerveja tão barata. Vamos experimentar? O copo ideal para beber essa cerveja é o pint inglês. Tá? Eu vou usar aqui meu mini pint e vamos experimentar. Bom, tem uma cor dourada, escura, acobreada, né? Quase, quase laranja, né? Uma cor bem bonita. Uma carbonatação baixa. Tem uma pouca formação de espuma, mas é uma espuma cremosa, né? Formou menos de um dedo. Mas a carbonatação realmente é bem baixinha, bem baixa. Aqui tem uma cor dourada, bem dourada escura. E uma cor acobreada, né? Bem legal. Uma cor bonita, tá? No aroma, um aroma maltado, doce. E dá para sentir também um caramelo, esse toffee que fala na lata. É um aroma bem agradável, tá? Bem agradável. Bom, vamos ver no paladar. Saúde. No paladar também é um aroma maltado, é um sabor maltado. O amargor é suave, não é um amargor harsh, é um amargor suave, bem equilibrado. É uma cerveja que não é adocicada no retrogosto. No paladar ela não é adocicada, então eu gosto muito dessa pegada seca da cerveja, por isso que eu gosto muito dela. Ela é seca. E no retrogosto fica esse toffee também.
Um caramelo espetacular. O retrogosto realmente é uma sensação agradável na boca. Tá? Bom, a espuma realmente sumiu aqui. A espuma não tem muita retenção de espuma. A retenção de espuma é quase nula. Mas é uma cerveja muito agradável. É uma cerveja das minhas favoritas. E eu recomendo, meus amigos. Recomendo essa cerveja inglesa. Bom, com que eu maridaria essa cerveja? Eu maridaria ela com hambúrguer. Deve ficar muito boa. Com um hambúrguer lá bem gostoso. Com, sei lá, um hambúrguer de carne, um hambúrguer de frango. Deve ficar muito boa. Com comida indiana também vai ficar boa. Comida Thai, tá? Com um churrasco também. Acho que ficaria muito bom. E com um prato que eu já experimentei, que fica espetacular, são com as, como que chama? As Buffalo Wings. Com umas Buffalo Wings, cara, essa cerveja aqui é o melhor. Eu gostei muito a combinação das Buffalo Wings, tá? Bom, é uma cerveja muito agradável. Eu daria um 3,5. Um 3,75 daria. 3,75 sobre 5, tá? É uma cerveja boa, é uma boa pontuação e uma cerveja espetacular. Quero enviar um saludo especial para o meu amigo Thiago, lá na Inglaterra, né? Cada vez que eu bebo uma dessas cervejas, eu lembro lá dos meus amigos. Bom, eu fico por aqui, meus amigos. Se você gostou do vídeo, dá like, compartilha com os amigos. Deixa seus comentários também. Se você quer alguma cerveja especial para apresentar no canal, deixa nos comentários. E, bom, por enquanto, siga o conselho da minha tia Denise. Falou! Olá, gente! Se você gostou desse vídeo, ó, compartilha com seus amigos. Mas se você não gostou, compartilha com os inimigos. Afinal de contas, a gente tá aqui para dividir todas as experiências, ok? Tchau!